cortar o fio que se chama Fábio, uma linda filmada com peada. Ai, vai, mulher! Tu tira a camisinha. Ela vai ser piada porque você não vai filha. Não, é bom ver isso. É que é parado. Ah, é dele, ó. Vamos comer esse bolo! Vamos comer esse bolo! É um carrinho pequeno!